Sabe aquele imóvel, aquela decoração que é a sua cara, que você entra, se apaixona? Acabou de encontrar, gente. É House Room. E olha, tem diversos produtos para você aqui, inclusive estofado em couro, né, cara? Exatamente. E detalhe, a pronta entrega. Olha só, gente, são lindos, confortáveis e, é claro, de extrema qualidade para você. Além do estofado em couro, poltronas e vários objetos de decoração, também tem retrátil Isso reclinável. mesmo, e um conjunto que a gente vende muito bem, é retrátil reclinável de 3 e 2 lugares. Olha só, gente, que conforto aí na sua casa. Pensa que acabou? Não! Você também tem aqui a Baby Room, que tem ofertas incríveis para você. É isso mesmo. São mais de 20 quartos ambientados, montados, prontos para você, e sempre tem uma novidade. Exatamente, a gente vai mostrar esse quarto. O berço ele já está aprovado pelo Inmetro, tá? Ele vira mini cama. A cômoda com 5 gavetas e o roupeiro de porta de correr de 1,80 m. Mostra pra E o gente. detalhe, tá? Você leva mais 5 gavetas com Olha que corrediça show! telescópica. Sai inteirinho, Inteirinha. aproveitamento de espaço para você. E lindíssimo, hein? Tem este aqui também, que é super funcional. Também é um berço que depois ele vira uma cama com criado e detalhe, ele tem auxiliar. Olha só que show, gente. Tudo com facilidade de pagamento, aquela consultoria que você Isso precisa. mesmo. E tem mais opções. Mais opções, tá? Que é um armário de 1,80 m também, só que são portas de abrir com a vitrine, a cômoda fazendo o jogo e o berço virando mini cama também. Lindo, gente, ó. Toda essa decoração você também encontra aqui, tem Tenho para também. escolher, E né? tenho muita novidade também. Olha só, gente, lindo. Este quarto também é maravilhoso. Com detalhe no friso, tá? O guarda-roupa de 4 portas, a cômoda e o berço virando mini cama. Agora vamos falar de promoção? É o guarda-roupa de 4 portas, a cômoda e o berço que vira mini cama também, já aprovado pelo Inmetro por apenas 12 vezes de O 179. quarto todo. Completo e a pronta entrega. É só aproveitar em que endereço? Na Avenida Silos, no 635. Aqui em Americana, telefone? 3461-3853. É House Room, Baby Room, pra você.